Say it again, man, and that's a reverse. Never rehearse, jumping in first. Call up the nurse, put the beat in the hearse. This is absurd, take a berserk. Don't get on the tracks, man, and they better swerve. Don't got a nerve, man, I never curse. Just casting these spells when I'm spelling these words. That's real, that's real, that's too real. I've been Roosevelt, I need a new deal. Trying to figure out what I should do still. I'm really never waiting here too still. I don't even know what I should say at all. Should I jump on in, should I get involved? Guys around me, they love to talk. I take it all with a grain of salt. This work that I'm doing, they never see through it. And all of this rap that I see that they ruin. I came in the game and I'm trying to undo it. And still they all say they don't know if they're stupid. I gotta see through it, man, won't be deluded. With all these illusions, I know it's disputed. I gotta keep growing, they see where my root is. I tell you I run this, I'm done with excuses. Hit me for a minute, trying to get what I've been giving out. Do it for the tickets, I don't listen to the critics. I'ma push them to the limit and these yo, hold up, hold up. It's a trap, trap. Oh, it's a trap. It's a trap, trap. It's a trap. Yo, no, yo, no, yo, no. Hoje tá tudo no celular, a diversão tá tudo no celular, porra. Às vezes até ajuda, tá ligado? Pelo fato de hoje tá tudo no celular. Esse dia você foi me consultar, aí tava lá distraído mexendo no celular e tal. Aí, porra, o pessoal de jaleco me chamou. Falei, porra, sou eu, né? Aí eu falei, quer saber, não vou ficar constrangido? Peguei e mostrei a foto do pau pelo celular. Aí foi muito doido que ele olhou pra mim e falou, sou dentista. Eu queria ter um Bulbasaur e um Charmander. Essa piada é pra um nicho muito específico de pessoas. Porque o Bulbasaur é a erva e o Charmander é o fogo. Pensa bem, moleque, é o back semi-automático. Eu falo, Bulbasaur, bola, Charmander, bota pra fuder. Ô, oh, posso falar um bagulho pra você? Eu queria muito que o Kevin e o Chris tivessem um Pokémon, tá ligado? Só pra quando ele se transformasse, ele cantasse, evoluiu. Adoro essa música. Vocês gostam dessa música? Conjuntivite, pra quem não sabe, é uma infecção nos olhos que beneficia você até por 7 dias se você tiver carteira assinada. É boa essa. Tava no Rio de Janeiro, né, gravando o bagulho. Aí, do nada, um maluco de carro aqui assim, pô, eu gravando ali o bagulho. Aí um maluco me viu. Ele falou, é nada. Thiago Ventura, caralho, sou seu fã. Pau! Viado, bateu no carro da frente, mano. Bateu no carro, puta que pariu. Eu falei, puta que pariu, o maluco bateu por minha culpa, cara. Né, fiquei, porra, emocionado assim, tipo, falei, cara, maluco meu fã, né, mano, né, agora tá se fudendo, peguei e fui embora, cada um com seus problemas, eu não tenho culpa se ele é burro, entendeu, cada um faz o que quer. Outra coisa que eu gostava também, que é que a geração de hoje não passa, mas no passado a gente passava muito, que era trote, né. Porra, não tinha nada melhor de ligar pro cabeleireiro e falar, quanto que tá pra cortar a cabeça? O cara fala 20 contos, você fala, e o pau todo? O maluco falou, olá, aí eu falei, salve. Aí ele falou, por acaso, você é o Thiago Ventura? Eu falei, sou. Aí ele riu, ah. Ora, ora, você é hilário. Você por acaso me concede uma selfie? Eu falei, pode pá. Ele falou, não entendi. Eu falei, tira. Ele pegou o bagulho e fez assim, ó. Tiramos a foto. Aí ele olhou e falou, nossa, a foto ficou ótima. Eu falei, só agradece. Ele, obrigado. Porque meu sobrinho esses dias chegou pra mim e falou assim, tio, quem é a Palmirinha? Eu falei, quem é a Palmirinha? Como é que tu não conhece a mulher que cozinhou pra Jesus? Cara, não, respeita! Tem que tomar cuidado pra você não acabar ofendendo a pessoa que tem uma doença, sabia? Tem um moleque na minha rua que ele teve um derrame. Você
Você acredita que o apelido do moleque é Morro na Chuva? Outra coisa, quando um cara que é muito bonito vai transar com a mina, ele só quer transar, gozar e sair fora. Sabe por quê? Porque ele tem toda hora. Eu dou mó raça. Viado, eu chego aqui, ó. Eu não dou mole, não. Eu não dou mole. Imagina. Imagina que vocês estão no barco, certo? Vou deixar bem didático pra vocês. Imagina que eu estou aqui e a minha está aqui, certo? Aí o cara que vai na ponta do barco, ele tá aqui assim, ó. Sem camisa. Grandão, viado. E os nativos não usam cueca, ok? Viado, e água batendo no corpo. E água batendo no corpo. Quando parou, eu percebi que ele era o instrutor também. E eu tava aqui, é isso aqui, certo? Aí ele me vira com a água, tipo, bateu no corpo dele e colou o short no corpo dele. Meu irmão. Mas marcou uma rola. Muito sem educação. Nossa, que rola, filha da puta, meu parceiro. Rola deselegante do caralho. A rola tava olhando pra mim falando, seja bem-vindos, amigo. Tem um amigo meu que um dia que ele tava com a camiseta do Che Guevara. Tá a camiseta do Che Guevara. O outro chegou pra ele e falou assim, caralho, Felipe Aldo, quem é que tá desenhado nessa sua camiseta aí? A outro falou, é o Che Guevara. Aí o outro, ah, é foda que eu não curto rock, né? Eu sou do Taboão da Serra, que é quebrada. E aí quando você é criança, todo aniversário que a gente faz, a gente rouba uns brigadeiros, né, Lu? Primeira festa que eu dei em Taboão da Serra, fui ver os brigadeiros, não tava nenhum brigadeiro. Porque os meus amigos estavam assim, ó, que aí, mano, cinco é conto, cinco conto, cinco conto, cinco conto, cinco conto. Cinco conto, cuzão, um é cinco, um é cinco. E dois, dois é dez, dois é dez, dois é dez, dois é dez. Três é quinze, cuzão, sabe fazer soma não? Três é quinze, três é quinze. E aí o bagulho tava menos 4, menos 4, menos 4, menos 4, menos 4, menos 4, ME nos 4, menos 4, menos 4, menos 4, um fio da porra! Só que eu sou quebrado, não posso perder minha postura, né, moleque? O maluco chegou pra mim e falou assim, aí, Thiagão, não tá acostumado a menos 4, né? Eu falei, irmão, não tá bom, todo dia menos 4. Eu já resolvi chegar xingando mesmo vocês ficarem... Não, que eu tô muito puto, viado, porque, ó, mano, foda-se, vou mostrar pra vocês, se liga. Aí o tio Dupum falou assim, aí, Beth, você é a razão da minha vida, é ótimo compartilhar os momentos, você me deu ótimas filhas, então eu trouxe esse carro aqui pra fazer uma homenagem pra você, e agora eu tô com uma música que representa a nossa paixão. Toca aí, DJ! E nesse momento, foi o momento mais constrangedor da minha vida. Porque eles estavam celebrando 16 anos de casamento e a música era De novo, prometo te dar carinho, mas gosto de ser sozinho, livre pra voar. Aí, peraí, cara, peraí. Aí ninguém entendendo nada assim, o tio do Iabete. Quem sabe um outro dia a gente possa se encontrar de novo, vem. Meu professor, que ele tira aula nas duas últimas de sexta. Eu juro que ele entra ó. Parece que é os moleques da minha quebrada, mas ele falava dessa forma. Aí, gente, vamos ver o seguinte. Vou passar a lição aqui. Quem copiou, vazou. Quem ficou, vacilou. Juro pra você. Esse dia estava andando na rua, eu olhei do outro lado, tá meio escuro, eu olhei do lado, não tava reconhecendo o que tava acontecendo, quando eu vi um maluco assim. Aí eu falei, poxa, quebrada, e era um mendigo cagando. Eu era a caixa que eu fazia. Eu atendi os velhos, né? Aí o fio da máquina tava aqui, tipo, a máquina de colocar o cartão tava aqui, né? Pro velho colocar o cartão e sacar o benefício. Aí eu tirava o sapato, tirava a meia, aí deixava o dedão e a unha assim, sabe? O dedão e os outros dedos. Aí eu pegava no fio com o dedão, quando a véia ia colocar o cartão, eu puxava com o pé. Viada, a maquininha fez assim, ó. Você só via falando, valei-me, minha Nossa Senhora! Que esse banco tá com capeta! Aí esses dias, mano, só pra saber como é que pode, mas esses minha sobrinha chegou pra mim e falou assim, tio, compra a casinha da Barbie pra mim. E aí eu falei, tô arregaçando de trampar, vou comprar a casinha da Barbie. Cheguei na loja e falei, quero a casinha da Barbie. A mulher falou, tem certeza? Eu falei, o que tem? Ele tá me tirando, me mostra a casinha da Barbie. Viado, quando eu olhei o preço,
Eu não sabia que pra comprar a casinha da Barbie tinha que vender a casa da minha mãe, tá ligado? Aí, tio, se coloca no meu lugar, eu tenho 8 anos de idade. Falou que tava vindo uma barata, eu falei, sangue de Cristo. Já subi em cima da cama, eu falei, Viviane, pelo amor de Deus, o que é uma barata? Ela falou assim, é um bicho imenso, asqueroso. Não deixe ele passar no seu pé. Eu falei, Jeová, o bicho se alimenta de dedão. Que eu vou fazer agora, Jesus Cristo? A mina desse cara viu que apagou meu baseado, quando ele tava contando toda a história da bicicleta, e aí ela pegou e veio acender um bagulho aqui na minha boca. Só que aí eu achei meio deselegante. Falei, postura, ladrão. Talarico na quebrada, morri cedo. Então eu meti a postura e falei, com licença. Só que aí todo mundo já viu que ela tinha chegado muito perto do meu rosto e começou a aloprar o cara que roubara a bike. Quer dizer, o cara roubara a bike do cara e ele tá sendo aloprado aí. Os caras falaram, o Big Big vai pegar tua mina. E eu, não, caralho. Estou na Irlanda, os caras vão vender meu cu com um pote de ouro. Não vou dar esse mole. E aí, o cara podia ter ficado puto com a galera que zoou ele. O cara podia ter ficado puto com a mina dele. Mas não. Ele respondeu com humor e eu achei maravilhoso. Quando ele olhou pra mim, ele falou assim, caralho, Thiagão, olha só, tio, o que aconteceu? Minha mina agora aí me deixou, na frente de todo mundo, passando o maior vexame do caralho. Você viu como é que meu dia tá uma bosta? Aí eu falei, como assim, cara? Ele falou, duas magrelas no mesmo dia. Sem sombra de dúvidas, todos os comediantes de stand-up têm o seu texto predileto. Eu tenho alguns, tá ligado? Mas um que marcou realmente o começo da minha carreira foi o texto do Play Center. Cê é louco. Primeiro porque é um storytelling de mais de 15 minutos. E segundo, por causa desse cara aí. Felipinho. Do vulgo Felpão. Felpão. O Felipinho, sem sombra de dúvidas, também foi a pessoa que mais me fez rir em toda a minha vida. Ele nem é assim tão sério e concentrado que nem quando ele tá pintando, tá ligado? Felipinho, ele só quer fazer uso da risada e quer morrer de rir. E parando pra pensar, é mais ou menos isso que eu faço. Eu fico sério e concentrado pra tentar fazer vocês morrer de rir. É muito doido, né? Aí, Felipinho, com toda certeza você me inspira. E ser comediante é entender que eu sou um resumo de todas as pessoas que eu acho engraçado. A maioria dos meus amigos sempre escutava os bagulho assim, ou você vai ser jogador de futebol, ou você vai ser astronauta. Aí os meus amigos falavam, Thiaguinho não vai não que não tem capacete. Só que ao mesmo tempo, quando passa, a gente fica meio puto com as pessoas que não lembrou, né? Tipo, seu aniversário foi ontem. O cara fala assim, de quem que foi o aniversário ontem? De alguém que você não se importa, né, meu parceiro? Mas quando você tava no ensino médio, você tinha que falar assim, professor, que meu pau tá pra explodir aqui. Posso ir, professora, que seu pau exploda. Aí eu lembro que eu fui pedir, moleque, pra faculdade, eu tomei um acelero do professor. Eu falei assim, professor, posso ir no banheiro? Ele falou, oxe, vai, caralho, sou seu pai. Não, se eu tô tomando coca-lata, tá ligado? Tem canudo, o cara pede um gole, eu acertava no canudo aqui, ó. Prendia, falava, puxa, ó, acabou. É um gole, meu parça. A bengala anda assim, né, desse lado. Ficou de velho, eu não sabia. Por quê? Porque o seu passo é o seguinte, você anda pra frente, esse braço pra cá, e é por isso, ó, tá vendo? Eu tava andando assim, eu juro pra você, assim, ó. Não, porque eu vi o Dr. House e falei, meu Deus, você é assim, viado. Aí a mulher falou, não, você tá errando o passe. Eu falei, porque não tem música, que se fosse o Piscirico era aqui, viado. Estourei o ligamento cruzado anterior do meu joelho com uma ruptura aguda e zoei o menisco lateral e colateral. E aí os moleques da minha quebrada viram com o joelho zoado e falaram assim, e aí, cuzão, que porra que foi essa? Tiro. Foi roubar o Santander, viado? A minha primeira namorada, ela falou que queria terminar comigo porque eu era muito infantil, tá ligado? Eu tinha 13, ela tinha 15. E aí eu tava de bike. E ela falou que eu era infantil e eu chorei.
e descer a rua de bike pensando, será que eu tenho que tirar as rodinhas? Por exemplo, minha mãe falou assim, ó, dia que eu morrer, eu não quero ninguém chorando no meu caixão, não. Pois eu quero. Eu quero morrer e quero ver vagabundo falando, mas ele era meu aliado! Ele faz tanta falta! Quero ver vagabundo bater em vagabundo! Devolve os 2 mil que você devia pra ele! Entendeu? Porque eu mereço literalmente um choro, entendeu? Que eu já comi mulher feia pra caralho! E eu tenho certeza que na minha lápide vai estar escrito aqui, jaz um pau guerreiro! E aí eu tô lembrando agora de uma mensagem que alguém me mandou, um dos quatro, mandou assim, se você pudesse uma festa fantasia, você é a fantasia de quê? Aí eu falei, de Harry Potter. E aí eu quero perguntar pra vocês. Eu sou o Dobby? É. Deus da puta. Pousei lá em Portugal, pum, Lisboa relaxado. Aí colei com a minha produtora, o cara veio receber a gente e falou assim, Thiago Ventura? Eu falei, sou. Ele falou, essa rapariga é sua? Falei, não entendi o que você falou, meu parceiro. Aí falou, essa rapariga que está com você é sua amiga, essa rapariga? Aí eu falei, aí louco, na moral, vou te dar um papo aqui na humildade. Você tá achando que só porque eu tô na Europa que eu não explodo um socão na tua cara, não? Eu estava gritando como um homem de verdade, primitivo, prestes a salvar a sua família. A minha irmã olha pra mim e fala, não se mexe. Nesse momento, o espartano morreu, velho. Que eu olhei pra ela e falei, o que foi? Ela falou, a barata tá no teu ombro. Moleque, você pode ser o homem que for, a barata no teu ombro, você fica, tira. Meu sobrinho tá me aloprando, tá ligado? Ele falou que minha cabeça tá parecendo a esfera do dragão, olha que filha da puta. Não, ele falou que se juntar 6 carecas, sai o Shenlong, assim, ó. É um cuzão, velho. Afonso, por que tanto que você quer que eu mostre o meu pau? Que problema é esse que você tá com o meu pau? Ele falou, eu não tenho problema nenhum com o seu pau. Mas acho que você tem, já que você não quer mostrar. Eu falei, peraí. Eu falei, Afonso, é que eu tô achando esquisito essa história de você pedir pra eu mostrar meu pau. Qual que é o intuito? Ele falou, cara, é que você tem que abrir pra novas experiências. Eu falei, Afonso, você tá doido? Ele falou, ó, nem pra mim, nem pra você. Se você mostrar seu pau, eu mostro o meu também. Eu falei, Afonso, o problema não é você mostrar o seu pau. É eu que não quero, anjo. Aí falou, tá miguelando o pau? Eu falei, que frase é essa? Eu falei, não, desculpa, que frase é essa? Que frase é essa? E aí, vocês estão bem? É nóis, cuzão, vai caralho. Eu acho engraçado que meu apelido é Big Big e minha cabeça é quadrada, tá ligado, cuzão? Aí eu fui raper careca. Aí chapou a cabeça, agora meu apelido é Babalu, você acredita? Teve um dia que o maluco falou assim, tô com uma jujuba aqui. Olhei pra ele e falei, gosto mais de 7 belos. Aí ele olhou pra mim e falou, mas você não tá ligado que essa jujuba aqui, ela tem a THC nesse bagulho, você come e fica a mesma brisa. Falei, me vê uma dúzia. Aí eu tava com uma aliada do lado, pá de boa, minha aliada. Aí tava relaxada, e pum, ela tomou um, tomei outro. Aí tamo lá de boa. Aí do nada, cuzão, meu rosto começou a derreter, assim. Se eu pudesse, eu não ia ser humano, não, eu ia ser Avatar. Azul, altão, com rabo tipo vivão, tá ligado? Porra, zica. A menina fala, oi tio, fala. Eu fui pro Japão uma vez e na hora de usar a privada não tinha nem papel nem porra nenhuma e era naquele jato d'água. E eu vou falar um bagulho pra vocês. A privada do Japão tem uma mira muito precisa.
Eu apertei o bagulho e a privada falou, headshot. Admiro as pessoas que conseguem transar no carro. Toda vez que eu tentei, o taxista percebeu. As pessoas reclamaram. Já perceberam que o Léo nunca fica perto do Vitor? O que está acontecendo? Já percebeu que o Vitor nunca fica perto do Léo? Será que eles são irmãos? Aí eu falei assim, aí, Yara, Afonso, eu vou ali no bagulho que vende um café, talvez eles vendem um chocolate quente pra ficar relaxado, né, tio? Aí o Afonso olhou pra mim e falou assim, duvido você entrar no café e mostrar o pau. Falei, desculpa, meu anjo, eu não entendi o que você falou. Eu sou de quebrada, tá ligado? E os moleques da minha rua têm umas dúvidas. Esses dias o moleque chegou pra mim e falou assim, Thiago, você acha que eu sou um moleque violento? Eu falei, não, pô, só me desamarra. E aí a menina mandou uma mensagem pra mim falando, oi, Ti, tudo bem? Eu falei, tô ótimo, e você? Aí eu queria saber como é que você tá. Eu falei, ué, tô ótimo. Ela falou assim, não, meu, que você não sabe. Sonhei com você ontem. Aí coloquei o pau pra fora já. Que eu me conheço, o bicho pula, aí. Sonha com nós! Meu pai é tipo Jack Porter, sai capotando! Aí ele tava olhando assim e falei, sou eu com o quê? Aí ela começou, meu, eu tava pelada dormindo. Aí você abriu a porta, começou a me beijar fortão. Do nada meu pai entrou no quarto, meteu bala em você, tio. Por isso que eu tô te perguntando se você tá bem. Aí eu falei, eu tô bem, meu pau morreu, né? Bom, como todo paulistano, eu fui passar o carnaval, que a gente sempre passa, né? Que na Praia Grande. Pra quem não tá ligado, a Praia Grande é tipo a 25 de março, verão praia, tá ligado? É isso que é. Eu tô explodindo, né? Só que aí, às vezes, a vida mostra que não tá, né? Que eu achei que todo mundo sabia esse bagulho da pose de quebrada. Mas não é, não. Cometi uma gafa esses dias. Fui no hospital. Passando entre os corredores, vejo um maluco assim. Aí eu falei, mano, não acredito. No SUS? Falei pra ele, falei, aí maluco, posso de quebrada? O maluco olha pra mim e fala, tá aí de moto, cuzão. Eu admito pra vocês que fazer stand-up é um bagulho legal do caralho. Mas consumir é tão bom quanto, tá ligado? Todas as vezes que eu vejo esse meu amigo Thiaguinho Mil Grau assistindo stand-up, eu fico feliz de lembrar como que eu assistia, tá ligado? Dava até aquela euforia de, mano, tomara que alguém lance vídeo novo logo pra eu poder dar mais risada. Fazer os outros dar risada de propósito requer um esforço que ninguém que tá ouvindo tem ideia, tá ligado? E é por isso que eu gosto de andar com pessoas que nem o Thiaguinho, que sempre estão tentando fazer os outros dar risada. É muito melhor. Até mesmo porque se fosse pra parar de rir, eu voltava pro Bradesco, tá ligado? Só que esses dias, a minha casa caiu por causa de um áudio que eu recebi do Felipinho. Meus amigos, vocês vão sentir isso no coração. Você é homem ou mulher, vocês vão sentir agora. Tô do lado da minha mina, recebo o áudio e falo, vou escutar no Viva Voz. E o áudio foi esse aqui, ó. Vocês vão sentir na pele, se liga, ó. Do lado da minha mina, eu recebo isso aqui, ó. Oi, lindo. Sua mulher tá perto? Eu e Afonso Padilha e nossa produtora fomos para Nova York, ladrão! Vocês devem estar pensando, caralho, Nova York, ladrão! Quebrada estourou, hein? Quebrada venceu, hein? Meu cartão de crédito também, hein? Tá bom, né? Você é tão perigoso que os caras nem falam parabéns no seu aniversário. Fala, tá durando, hein, louco? Na moral. Parabéns, não tem nenhum furo no corpo, tá porra!
Aí beleza, aí tô lá pra operar, né, deitadão na maca assim, ó, o maluco falou, tá bom? E aí, Thiagão, beleza? Eu falei, satisfaction. Satisfaction totalis. Que é satisfação total na língua do Harry Potter. Aí, peraí, cara! Aí ele pegou e falou assim, aí, Thiagão, na moral, trouxe a sua roupa de operar. Eu falei, eu já tô com a minha roupa de operar já, cuzão. Vou operar de Billabong. Eu, há muito tempo atrás, eu namorei com a mina, tá ligado? Que ela gostava de falar uns bagulho. Teve um dia que a gente tava sentado um lado do outro, assim, ela começou a meio que chichar, assim, falando, eu quero que você saia daqui, Ti, e você me coma forte, batendo na minha cara, chupando o meu peito e colocando o dedo do meu cu. Falei, tem como a gente só sair da igreja? A Bezetacil é a única injeção que tem o dom de travar a tua perna. Você toma a Bezetacil, você sai assim, viadão. Caralho, teve um dia que eu tomei a Bezetacil, saiu, o moleque falou, carro de moto! Falei, não, Bezetacil, ele falou, Deus me livre! Tia, você me leva pra tomar um sorvete? E a segurança assim, falou, claro, amor, passou a mina e falou, Amanak Shamaná! Eu olhei e falei, é nóis! Ela olhou pra mim e falou, que é isso? Aí eu cheguei na cabeça dela e falei, Amanak Shamaná! E eu juro que ela olhou pra mim e fez, que gostoso! Eu falei, o quê? Ela falou, minha mãe falou que isso daí é do demônio, sabia? E eu... No outro dia a menina acorda, olha pra mim e fala, Amanak Shamaná! Professor que lê slide, vai tomar no cu! Se você é professor de faculdade e você lê o slide, a gente sabe ler. As crianças de hoje em dia não querem ser astronauta, não. A gente nem conta que dá, já percebeu? A gente nem fala, ó, dá pra ser astronauta. Não, a gente fala, não. Faz ADM. Deitou assim, né? Porque o cara corta o cabelo e depois foi a barba. E aí depois que ele me entrega, sacou? Isso. Porque eu tava aqui relaxado. Aí ele falou assim, Thiagão, terminei, vamos ver? Eu falei, calma aí, viado. Me dá um momento pra eu pensar o que tá acontecendo. Aí eu virei, viado. Porque, ó, o movimento é isso aqui, né? Você tá aqui, você vai assim, ó. Primeira coisa que eu falei foi, ó, as ideias do bagulho. E eu comecei a me convencer que eu tava bonito e eu fiquei, o cara perguntou, e aí, gostou? Eu falei, nossa senhora. Que coisa boa. Eu falei, ficou lindão. Aí meu reflexo chorando falou, ficou não, velho. Que eu tô te vendo de frente, tá feião, velho. O bagulho tá horroroso, né? Às vezes até comia fandangos. Só que era aquele brother que toda vez que alguém pedia um pouco, eu apertava embaixo pro cara não conseguir pegar muito, tá ligado? Vocês faziam isso? Aí eu apertava forte, o cara pegava três e falava, porra, peguei só três. Eu olhava pra ele e falava, a vida é assim mesmo. Aí, um bagulho que eu vou falar pra vocês, que eu tenho muita dificuldade, é quando as pessoas pedem dinheiro emprestado, tá ligado? As pessoas te olham assim e, tipo, acham que você é um banco, tá ligado? Ô, me empresta 3 mil, me empresta 4 mil. Mano, dá vontade de chegar e falar, caralho, a gente é do mesmo grupo. Ah, e esse Afonso, eu vou te falar. Aí eu falei, não, mãe, a pessoa realmente mandou uma mensagem pra mim. Ela falou quem? Eu falei, mãe, a Xuxa. Eu não sei se ela ficou emocionada. Eu não sei se ela acha que os apelidos dos meus amigos são bem diferentes. Só que eu juro que quando eu falei quem me mandou uma mensagem foi a Xuxa, ela... Que Xuxa? Nem tem essa pergunta. Que Xuxa? Como assim que Xuxa? A minha Xuxa é a tua Xuxa, pô. Eu falei, mãe, a Xuxa, a Xuxa, a Xuxa, a Xuxa. A Xuxa, a Xuxa. Que Xuxa? A Xuxa, a Xuxa. Você não amarra o cabelo por causa da Xuxinha? Ela que fez! A Xuxa, a Xuxa, a Xuxa, a Xuxa! Aí minha mãe, pra confirmar, ela falou, a mãe da Xaxa? Achei engraçado que quando eu saí da Netflix, os moleques na minha rua, tipo, chegou na banca, tá ligado? E os moleques, eu tava lá na moralzinha, tá ligado? Vou ficar falando dos bagulho que eu saí também dos bagulho na frente dos moleques, tá ligado? Aí outro chegou e falou assim, ó, aí vocês não sabem quem tá na Netflix! Aí os moleques, caralho, que é Netflix? Aí você já tá com medo da porra, tá ligado?
E a enfermeira, ao invés de tranquilizar, fala, não, não vai nem doer, não. Não vai nem doer. Ela fala, ó, não contrai a bunda. Vocês sabem o que eu vou falar, né? Não contrai a bunda, senão a agulha quebra, fica dentro da tua bunda. E, cara, a última coisa que a gente quer ter é uma antena na bunda. Imagina, você sai com a agulha na bunda, você pisca, sai o sinal da Sky. Só que esses dias aconteceu uma coisa muito maneira, que eu cheguei pra ela e falei assim, aí mãe, na moral, pode falar uma coisa? Eu tenho um sonho, que é um dia poder fumar um beck com você. Porque você é a pessoa que eu mais amo e eu vou estar fazendo uma parada que eu acho muito da hora contigo, então eu queria fumar um beck com a senhora. Naquele momento eu vi minha mãe com o olho cheio de lágrimas, tá ligado? Minha mãe emocionada que eu tinha compartilhado de algo tão legal. Ela olha pra mim e fala, filho, tem sonho na vida que a gente não realiza nunca. Aí, pum, tô andando pra cima e pra baixo, aí tô subindo a rua das fábricas, já pensando, daqui a pouco eu vou ser assaltado, aí vou direto pra casa. E aí eu tô vendo que tem um maluco subindo na humildade falando, salve Tiagão, salve Tiagão, salve Tiagão, salve Tiagão, salve Tiagão, salve Tiagão, salve Tiagão. Olhei pra trás e falou, salve Tiagão. Já começou, agora eu sou Mateus. Hoje a festa é sua, hoje a festa é nossa, é de quem que eu recebi a mensagem do Ney. Primeiro ele mandou uma mensagem assim, ó. E aí, mano, tá aí? Só que era um número que eu não conhecia. Quando eu conheci esse número, eu falei, tipo, o que é essa fita aqui? Porque quando eu peguei a primeira vez o WhatsApp dele, deu 2 semanas, já tinha sumido a foto dele, né? Até liguei pra minha mãe, velho, juro pra você. Né? Falei, mãe, acho que o Ney me bloqueou, a senhora acredita? Porra, achei que a gente tinha feito um time, entendeu? Achei que a gente tava junto, mas na verdade não, ele muda mesmo assim. Aí ele mandou uma mensagem, eu falei, quem é? Aí ele mandou um áudio assim, ó. E aí, tio, tá mó mal, hein, velho, que é o Neymar. Eu assim, ó. Quando eu tinha 8 anos, eu percebi que eu era uma criança escrota. Um dia, eu vi o meu melhor amigo dormindo e com toda a força eu chutei a boca dele. Depois disso, ele nunca mais latiu. É o tipo de piada que vocês riem e falam, ah, não, viado. Então, tipo assim, quando eu tinha 14, eu tava começando a transar ainda. Os moleques de 19 já eram uma máquina. E aí, viado, eles davam um conselho que uma criança de 14 anos ficava meio assim, tá ligado, de receber. Tipo, como por exemplo, já teve uma hora que eu trombei uma conversa que os caras falaram assim, Thiaguinho, que a mina gosta mesmo é que chupe o cu. Eu, meus dois amigos e as duas minas. Eu sobrando, aí eu escuto um barulho assim vindo, duas bikes. Com fechando na hora já. E eu falando assim, mano, tomara que não seja uma Colói 10, viado. Senão elas caem sara na hora. Aí carnaval eles pegaram a espuma aqui e... encostou no braço da mina. A mina me olha pros dois caissaras e fala, joga a mãe, ô filha da puta! Moleque de bike aqui, ó. Eles escutaram o bagulho e só meteram aqui, eu juro pra você. Deixou aqui no bagulho, deixou e falou, o que vocês falaram? Eu já pensei, aí rapaziada, na moral, não conheço essa galera. Eu admito pra você que eu nunca imaginei que eu fosse um dia ter tanta estrutura pra fazer minha comédia. Estrutura de verdade. Muro, tá ligado? O muro que não só divide, mas o muro também que oprime. A gente aprendeu isso. Só que quando você sabe de onde você veio, você entende também para onde você vai. E independente de onde você tá, as suas origens sempre continuarão contigo. Entende? É por isso que meu irmão Camilo fez uma arte do jeito que tinha que ter sido feita para representar a nossa origem. Aí, Camilo. Tomei um rola.
Não, vai viajar mesmo. Ela falou assim, sério? Eu falei, sério. Ela falou, pra onde? Eu falei, San Andrés. Eu já dei sotaquinho. San Andrés. Ela falou, é no ABC? Achou que era Santo André o bagulho. Tava na casa na minha ex lá, o cara era quatro. Aí eu fui andando pra caralho pra encontrar um lugar pra eu ficar sozinho pra jogar meu joguinho. Aí, é essa parte que parece que eu tô devendo, mas eu nem tô. Tô aqui mexendo no celular. Aí, tô mexendo no meu celular e tô de boa pra caralho. Tô mexendo no celular, tô de boa pra caralho. Do nada, Satanás ali. Ó. E a mina aparece assim, ó. Precisa ficar sozinha agora pra mexer no celular, lindo? Aí, eu fiquei em choque, entendeu? E aí, ao invés de eu mostrar, não é joguinho, eu escondi o celular. Fiado, no que eu escondi o celular, ela falou, alá! Sim! Com certeza! Teve um dia que o moleque falou assim, ô, seu pai foi preso? Já pensei, esse filho da puta vai me zoar, quer ver? Eu falei, não, por quê? Eu falei, não, porque eu vi ele quebrando o orelhão pra fazer um boné pra você, achei que ele era. Esses dias eu tava empurrando um cadeirante, já tava uns 40 minutos, aí ele falou assim, porra, me devolve lá na cadeira, viado. Caralho, coitado de Santiago. Chegou pra minha mãe e falei assim, mãe, fumei maconha. Ela falou, quando? Falei, tem 4 anos. Ela falou, fumou e parou? Falei, é isso aí que eu vim trocar ideia com a senhora. Ela falou, Thiago, você tá fumando uma vez por mês? Eu falei, ah, a senhora vai ficar tão chateada. 2 havaianas aqui, 2 havaianas ali. 3 de cada lado, 2 ou 10. Começa a chover, você vai entrar pra casa? Você é louco! É Deus falando que ele tá vendo o jogo. Aquele cara, ele tá dormindo um tempão já. Aí toda hora que bate palma, ele faz assim, ó. Aí a mina dele, eu não sei se é mulher dele, eu não sei quem é da família, fala, entendeu? Ele fala, não, mas tá gostoso pra caramba. Tem um amigo meu que ele coloca a camiseta branca embaixo e fica amarelo na hora. E ele vai pra igreja com a Bíblia lá embaixo do braço. Naquela Bíblia, na terceira página, Jesus morreu, velho. Tá entendendo? E aí, recentemente, o Thiago contou pra gente que tem mais uma nova amiga. Ah, é verdade. Que está maravilha. Comentando nas suas redes sociais. Que cara, é quem, Thiago? A Xuxa. Ah. Chegamos a esse ponto, São Paulo. Do nada, eu entro no bagulho ladrão. A Xuxa. Comentando meus bagulhos. E a Xuxa falou, carai, tchutchucão. Há muito tempo atrás, eu li uma matéria dizendo que a masturbação... Ai, eu cansei. Dizem que a ejaculação evita o câncer de próstata e algumas outras doenças. Eu li isso, que a ejaculação evita o câncer de próstata e algumas outras doenças. E eu queria abrir a fila de piadas hoje dizendo que eu tô muito bem de saúde. Se eu parar de bater punheta hoje, eu tenho 6 meses de carência, juro pra vocês, né? Eu juro, realmente. Tentando entrosar, minha mãe puxa os assuntos pra entrosar. Você acredita que minha mãe já chegou pra ela e falou assim, você sabia que o nosso cachorro tem só um testículo? Eu tava fazendo carinho no cachorro, o cachorro tava com as bolas pra fora, né? Sabia que o cachorro tem só um testículo, o cachorro tava assim, o cachorro fez, que porra é essa? A gente queria transmitir ao vivo a chegada do Papai Noel. Aqui no especial do Jogo. As pessoas já devem imaginar quem é o Papai Noel, né? Exatamente. Aguardem surpresas. Senhoras e senhores, eu queria que vocês recebessem com uma salva de palmas Vitor Amaro e Léo Ferreira! Outra coisa que eu também vejo que ia ser muito azar é se o cara pega conjuntivite no olho do cu. Não ia ser horroroso. Isso ia ser muito ruim. Eu tô acostumado a ser sozinho. É sempre assim.
Só eu e Jesus Cristo. Tiago, você sabia que um dia eu pedi pra Deus pra que ele me desse um amigo que um dia me convidasse pra jogar tapa? E eu só tenho você de amigo. Mas se quiser, precisa chamar, não. Aí eu chorando, né? Olhei pra ele e falei, você quer jogar? E depois de toda essa chantagem, ele falou, olha como Deus é bom. Tá bom, da Serra é tão barra pesada que lá todas as curvas são perigosas. Vou puxar um do Bee Gees, então. In the rains and the mountains, I'm really jumping in the forest. Quem? Olha essa posição aqui. O pretzel apaixonado. O que, que é? Você tem que besuntar teu pau no açúcar e na canela, cara? Ó, tem uma outra aqui. Reunião quente. Que o cara fica sentado, a menina vai e encaixa na reunião. Olha, eu nunca fui fã de reunião, mas eu fico me perguntando por que, que não me chamaram pra essa, entendeu? Pô, eu fui na do Bradesco, não vou na Brasileirinhas. Tem uma outra aqui que eu acho maravilhosa também, que é o culto. Culto mesmo, culto de igreja. A menina fica assim, ó. Vou mostrar pra vocês, assim. E chega um cara e amém. Fui pra França, cuzão. Fui pra França fazer show lá. E puta que pariu, os povos é fedido mesmo, viado. Mó postura, você dá um abraço e fala... Puta, tudo muito fedido. O bagulho que eu odeio lá é que eles reparam muito em aparência, essas coisas, entendeu? Não se preocupa nem um pouco com a higiene, mas a aparência... Passa eu de moletom, o vagabundo fez assim, ó. Aí eu falei, perdeu o cu no meu corpo, irmão? E aí toda vez que eu ia nos estabelecimentos comercial, eu criei um bagulho que era o seguinte, toda vez que eu vejo alguém que é francês, ele vai me olhar de baixo acima, ele vem parar na minha frente, ele olha de baixo e depois eu meto aqui, ó. Tem dois apelidos que é uma bosta, que é boquete e cheiroso. Se seu apelido é cheiroso, você não é cheiroso, entendeu? Peraí, pegou a cadeira, ficou sentado e eu assim, tomando soro, tá ligado? Podre, podre. E ele falou, você não é o Thiago Ventura? Falei, sou. Ele, ah, não acredito não. Tá fudido, hein, Tiagão? Aí eu falei, é, velho, tô todo zoado. Ele falou assim, Tiagão, na moral, mano, posso falar um negócio pra você? Eu nem posso fazer isso aqui, mano. Mas você tiraria uma foto comigo, por favor? E aí, gente, mano, olha só. Eu tiro foto com todo mundo, tá ligado? Mas eu tô internado, mano. Eu tô tomando soro. Tô tomando tilatil, buscopan, tá ligado? Tudo na veia. E aí eu tava puto, mano. Eu falei, mano, eu vou falar um montão pra esse cara. Aí quando eu corto a cena, eu tô assim, ó. Os caras sempre falam assim, Thiago, quando você for comprar um carro, compra com direção hidráulica. Eu falei, direção hidráulica é de boizão, viado. Cozão, nossa senhora. Você vai virar um carro, viado, é assim. Não, teve uma hora que eu pensei, viado, e se na curva eu jogar uma corda no poste, você... Porque numa dessa vai, né? Me respondo, por que que o cara que é kamikaze, que já vai se matar de capacete? Qual que é o problema desse cara? Ele vai se matar e tá preocupado com a cipa? É, a piada da cipa nem todo mundo aqui vai entender. Eu sei que a quebrada tá falando, mano, você quis falar cipa? Um amigo meu, ele foi transar com uma menina, e aí ela, quando ele olhou pro bagulho, tava menstruada. E aí tava bastante esquisito e tal, e aí ele broxou, e aí a menina falou assim, meu, por que você broxou? Aí ele não sabia o que falar, falou, porra, que meu pau não pode ver sangue, que ele desmaia. Chega minha irmã do trabalho, Viviane. Ela fala, ô, minha vida, tudo bem? Ti, você tá dodói, ti? Eu falei, o Goku tá dodói. Aí ela falou, que remédio que você vai tomar? Eu falei, não sei, mas eu já sabia. Aí eu falei, ah, é um outro aí, tá aqui a caixinha. Ela falou assim, então eu vou tomar primeiro, pra que você veja que é gostosinho. Aí eu falei, toma lá. Quando ela olhou que era novo, a Algina veio lá fazendo assim, ai. Eu falei, e aí, vai tomar? Ela falou, não, o Goku se regenera, total, né, mano? Sim,
Felipe! Mexendo em alguns arquivos, eu tive a sorte de encontrar esse vídeo que eu fiz específico pra galera que foi no meu show em Belém do Pará. Aquele dia no teatro foi histórico e que bom que eu pude gravar o bagulho. Assiste aí. Ego, moleque. Eu fiz um texto aqui pra vocês, porque eu quero colocar isso aqui no meu Instagram e eu queria ver como é que vai ser a reação de vocês, tá bom? Então, vamos lá. Primeira coisa que eu escrevi aqui é... Ego, moleque. Aqui a segunda. De rocha. Entrei no palco, me defarei com uma vulca de gente. Eu cheguei asilado e vou voltar pra São Paulo estribado. Ai, caralho. Tu diz? Tô indo bem? Égua doido, tô muito firme. Eu tava em Macapá, peguei um avião pra cá, deu 37 minutos. Rapidinho, égua doido, rapidola. Eu queria ter aproveitado mais o trajeto, tá ligado? Mas lá em Amapá não tinha popopô. Égua, moleque, por si tivesse o popopô, eu armava minha baladeira e dava uma morgada. Tá certo? Tá certinho? Tá certinho, não tá? Tá certinho, então vambora. Égua, minha mana? Quando eu posei, eu tava como? Brocado, doido. Égua, doido, tinha que bater logo uma broca. Peguei um táxi, aqui, ó, certo? Peguei o táxi. E vocês acreditam, mano, que do aeroporto até o restaurante, o taxista se perdeu? Caralho, como é que o taxista se perde, meu irmão? Na época do ex, o taxista se perde. Eu não falei nada, mas pensei, égua, doido, gala seca, moleque. Égua, moleque, na moral. Égua do gala seca, doido. O bicho era pombalesa, moleque. Pombalesa é muito maneiro. Aí eu chamei o pessoal da produção, tá ligado? Meu amigo Rodrigo veio me buscar junto com a mãe dele, a Welka, e fiquei vendo a lição, né, mano? Aí quando eu fui me buscar, ele encontrou na metade do caminho, aí o taxista meio que percebeu que ele tava sendo vacilão comigo, tá ligado? Aí ele chegou e falou assim, não, doido, eu te levo lá. Aí eu peguei e falei assim, bora lá, só tu. Aí chegamos no restaurante, eu brocado, broquei pra caralho, que minha barriga chega tava colada nas costas, de tão brocado que eu tava, doido. Broquei e me ofereceram um açaí, eu falei, tem granola? Aí a mulher falou, até fresca. Aí eu falei, égua, moleque, fiquei muito fino. Todo mundo riu, doido. Sabe o que eu fiz? Peguei o beco. Entrei numa rua toda despintada, mas quando entrei, voltei, porque eu vi um doido, égua, o bicho era só o pau da rabiola, moleque. A perna era só pereba, moleque. Aí eu pensei, eu olhei o cara e pensei, não, me rouba logo. Tô certinho, né? Tô certinho, tá? Égua doido, quase leva o farelo. Tem uma outra aqui que eu gosto. Égua doido, ia levar o destempero. Mas cheguei, tô muito feliz pra começar esse show que é o meu quarto show, então na humildade Belém, isso é tudo que eu tenho, só agradece, e é poucas ideias de modo efetivo. Vamos começar o bagulho. Égua doido, de rocha, faz barulho Belém do Pará! Que você tá doente na quebrada, a galera falava uma parada que não tem nada a ver pra curar. Teve um dia que eu falei assim, rapaziada, vou jogar bola hoje não, tô doente. O moleque falou, ah, vai dar teu cu. Quando a mina falou assim, não, para, que eu vou gozar. Eu falei assim, essa mina, eu vou parar agora, caralho.
Ela tenho... não para agora que eu vou gozar. Eu falo, moça, eu já parei. Por que que você tá falando pra eu continuar uma parada que só tá me fazendo mal agora? Não, até o negócio... Só tá me machucando. E as minas? Entendeu? E aí o que aconteceu? Teve um dia de madrugada, tá ligado? Que tava todo mundo gritando, você é ladrão, ladrão, ladrão. Aí o Joe pegou, saiu correndo, foi pra ponta da laje dele. E aí o maluco tava lá embaixo, tentando roubar o carro dele, tá ligado, Ludão? E ele tipo assim, mano, falou, caralho, agora eu tenho que tomar decisão. Ele pegou um bloco e jogou. E aí acertou o carro. Conclusão, quebrou o vidro, o maluco não roubou o carro, mas pegou o som. Cara, ele tava numa dieta tenebrosa, tá ligado? Aí, mano, na moral, você já entrar em dieta, o bagulho deixa você doidaço, tio. Você fica olhando assim, ó, pastel de queijo, pastel de queijo, pastel de queijo. Tá ligado? E ele comia ferozmente. E aí eu fumando baseadinho relaxado, né, mano? Pós-trampo e tal, relaxando, curtindo minha brisa. Aí os moleques estavam... Quem é que tava? Você tava? Eu conheço. Vocês estavam? Alguns sim, de vocês estavam. Aí eu tava lá assim, e aí eu olho pro Castilho, e ele tava tipo, cara, olhando... O pote de leite condensado, assim. Mas não era do pequeno, né? Era não, aquele latão. Era daquele latão, tá ligado? De tinta. E eu olhando, e eu já falei assim, ó, vai acontecer algo maravilhoso. Aí eu olhei pra ele, ele fez o melhor comentário do planeta. Eu falei assim, Caxi, ele tá tudo bem? Ele falou, porra, Thiagão, você não sabe a vontade que eu tô de dar uma mamada nesse Eu queria fazer uma piada infame no começo, assim mesmo, assim. E bem infame mesmo. Sabe qual que é o nome do super-herói que cola muito nas provas? O Super Bonder. Peço até desculpas. Eu peço até... Eu não gosto muito de camiseta de trocadilho, não, mas essa eu achei tão legal. Netflix. Várias séries em sequência. Eu sou o tipo de pessoa que eu protejo muito meus amigos, tá ligado? Eu gosto muito dos meus amigos. Todos meus amigos eu gosto. Porra, principalmente se for gordão. Nossa! Eu amo gordo. Vocês não amam gordo? Eu amo gordo. Sabe por quê? Porque o gordo não se porta com piada, porque ele tem bom humor. Porque ele sabe que se tiver algum problema, ele pode emagrecer. E você que nasceu um pau no cu. Eu queria fazer um adendo que o Luca Mendes tá parecendo que tá fazendo cosplay de você, Thiago. Tá com ele... uma Adidas aqui. Ah, eu tenho uma dúvida. É assim? Aproveitando eu que o Luca fez isso, eu tenho uma dúvida, Thiago. Por que, que toda vez que você vai fazer a pose de quebrada, você faz um biquinho de chá? Eu nunca faço assim. Parece que quando ele desce o cu vai pra boca, né? O Chaves, por favor. Caralho! Perfeito, muito obrigado. Caralho. Era assim que eu queria fazer. O macho canuto veio. Salsicha, Scooby-Doo! Cachorro, o quê? A gente mora num país onde a média de banho é 3 banhos por dia. Afonso e Nando tem a filosofia que é, no máximo, 1. Então se transou de manhã, o resto do dia é uma roleta russa, viado. Cê é louco, os moleques têm cabelo grande, os cabelos oleosos, mano. Teve um dia que ele sacudiu os cabelos assim, caiu 2 pastel de queijo, juro pra vocês. Ali na ponta, Elias sensacional, Léo Ferreira, espeto de pau. Aí, amado. Vou chegar. Aê, Gordinho, na rima, você falhou o meu, cadê a tua rima? Com o meu? Tem uns produtos do supermercado que eu acho que devia ter outro slogan, tá ligado? Tipo, por exemplo, acho que devia colocar um cara negro fazendo, tipo, limpando uns bagulho assim, ajudando alguém a atravessar a rua, ajudando uma pessoa, e depois o slogan era... Assim todo branco fosse assim. A minha última piada, eu quero falar sobre meu amigo Felipim, que ele tem 3 filhos. Cara, muita família. Toda mina que ele pegou, ele colocou um filho. Ele tem o que eu chamo de pau fértil, tá ligado? O pau dele é tão fértil que se você pegar um celular simples, passar no pau dele, volta dual chip. O meu apelido com os moleques é sem tato. Porque eu falo muitos bagulho na cara. Tipo, você tá com bafo, eu falo, ó, você tá escovando o cucu dos outros, tua boca.
E aí, então, você, por favor, você vai escovar a porra dos seus dentes, que tá vindo uma rajada de cu na minha cara. Só que um bagulho que eu achava muito foda de jogar taco, eu quero uma malandragem, que eu não sei se vocês faziam, que era o seguinte: quando você tá jogando a bolinha, você molha a bolinha no esgoto. Ela vem flambada na bosta, minha. E quando você taca a bolinha que tá no esgoto, ela vai soltando um lodo na cara da pessoa, que a pessoa levanta pra rebater, cega a pessoa. Teve um dia que o moleque da minha rua rebateu e cegou o olho dele. No outro dia o apelido do moleque era Webcam. Tem um primo que ele assistiu a reprise inteira da novela Pedra Sob Preda. Calma, Léo, vamos de novo. Vamos de novo. Ele tentou falar pedra, duas vezes saiu pedra, toda hora pedra. Tá tudo bem, irmão. A gente é de quebrada, a gente fala errado. Baixou o Caio Mágico aí, mano. O que aconteceu? A gente fala errado mesmo. A língua travou. A gente fala cadarço, a gente fala iogurte, a gente fala largato, a gente fala tauba. A gente fala tudo errado mesmo, irmão. É isso mesmo. Vamos marcar uma reunião. Parece que a gente já tem os créditos. Deixa eu falar, caralho. Agora vamos lá, Léo Ferreira. Eu tenho um primo que ele assistiu toda a reprise. Deixa eu falar. Calma. Aí, Léo. É bom que não volta mais. Aí, Léo. Parece que é dicção. Calma. Aí, parece que é dicção uma preda no seu caminho. Porque eu não tenho índole pra ser o Homem-Aranha, tá ligado? Imagina, roubou um banco. Pra onde que os caras do banco vão quando rouba? Pra Taboão. Aí imagina eu, vou salvar. Chego lá nos caras e falo, mentira que é você, Fabinho. Ah, é nada, tio. Me dá só 10 mil pra devolver, cuzão. Eu, há muito tempo atrás, eu tive uma vizinha que ela era manca de uma perna e o nome dela era Estrela. Toda vez que ela caía, eu fazia um pedido. Ele tá num motel com 6 mina. É um time de salão mais o reserva. O cara falou, senhor, você vai entrar com 6 mina aqui? Ele falou, é, eu vou ficar aqui e elas dá. É eu contra a rapa. Ah, eu falo pra vocês que eu odeio camisinha, tá ligado? Odeio camisinha. Acho que se os caras querem fazer uma camisinha, tinha que ser uma camisinha só pra cabeça do pau. Sabe, deixar o caule pra fora. Porque pensa bem, você vai andar de moto, você vai colocar capacete no corpo todo? Falei pra vocês que essa pedra não ia dar certo. Deu 1,50. Comprei 5 bolas de sorvete de chocolate, granulado por cima, cobertura de chocolate. Não tinha comido nada, comi só o sorvete. Passei mal. E aí eu lembro que eu tava vomitando assim. Eu escuto o barulho do portão da minha mãe abrindo. Eu falei, ai caralho! Aí que eu peguei metade do frasco de biotônico Fontoura, joguei na privada, deixei do lado e continuei vomitando. Aí ela falou assim, filho, o que foi? Eu falei, mãe. Você sempre fala pra eu tomar biotônico pra me alimentar melhor. E aí eu pensei em dar um golão. Tomei metade, passei mal. Ela ficou com dó. Só que mentira é uma desgraça, né? Que ela ficou com dó e falou, ô, meu filho, tá tudo bem. Se eu te falar que eu comprei um pote de sorvete de chocolate pra você. Você acredita? Eu sou tão discreto em relacionamento que terminei o meu e a mina nem percebeu. Quando meu vídeo bateu um número lá, eu coloquei essa foto aqui na internet, ó. Essa foto aqui é uma foto que eu tô sem boné e agora eu vou... Aqui. Bom, e agora... Aí, nunca tem comentário nos meus bagulho lá no YouTube.
Tá cansado de saber que o mundo tá mudando e mudando e mudando. É aquela eterna repetição. Mas de certa forma ainda bem, né? Porque imagina a gente sendo igual o tempo todo. Ia ser um bagulho chato do caralho. Então, hoje mais do que ter, nós queremos ser. Não queremos ter apenas experiência, nós queremos ser a experiência. Fazer parte delas, tá ligado? A gente não quer só ter a alegria do momento, a gente quer ser feliz de verdade. Então, a gente entendeu que existe uma grande diferença entre você ter liberdade e ser realmente livre. A Ventes é um movimento que respeita e entende que antes de ter e investir a nossa ideia, você precisa entender quem a gente é. Então, o respeito e a clareza nas ideias é fundamental dentro do nosso corre. E pra você que não sabe quem a gente é, prazer. Nós somos a Ventes. Tá de brincadeira, ladrão? Eu me lembro a primeira vez que meu pai me presenteou com patins, tá ligado? Eu lembro que eu aprendi rápido, eu ficava patinando pra caralho na rua e ele olhava com um olho cheio de lágrimas, assim. Teve um dia que eu parei pra ele e falei, pai, você gosta muito de me ver patinar? Ele falou, não, filho, é que agora você tá preparado pro Carrefour. E aí chegava na hora de comprar salsicha e falava, me vê 2 quilos de salsicha e vê 3 pra ele comer crua. Meu pai era um cara meio ruim, tá ligado? E bicho, quando você come salsicha crua, você prova pro mundo que você ama salsicha. Porque a primeira impressão, quando eu comi a primeira vez, eu achei do caralho. Só que antes de comer, nesse momento que ele falou, me vê uma crua, eu fiquei assim, não, pai. Salsicha crua, não. Você via na cara da salsicha que ela tava, eu tô crua, cara. E aí eu comia, e era do caralho. Só que aí meu pai falou assim, sabia que tem um monte de coisa crua que é bom? Falei, fala outra. Ele, ovo. Falei, mas eu amo mesmo a salsicha. E agora é meio desesperador não ter final pra piada, né? Eu fiquei com muito tempo com a mina que ela sempre falava assim, ó, não, vai ter um dia que a gente vai conseguir fazer homenagem, vai ter um dia que a gente vai conseguir fazer homenagem. Aí agora que esse homenagem rolou, ela ficou meio estranha, tá ligado? Eu falei, calma, na próxima eu te chamo e tal. Só deixa, que falar, deixa eu falar um pouco isso. O bairro da minha mãe toca a campanha da minha casa. Eu abro a minha mãe. Eu falei, ô caralho, você veio lá de Taboão até aqui e o corona. Ela falou, não, foi rapidinho, vim de ônibus. Eu tenho um amigo meu chamado Rogério Morgado, que ele é do tamanho desse foco aqui, ó. E aí esses dias eu tive que falar a real pra ele, tá ligado? Porque ele me chamou pra uma festa fantasia. Aí eu falei, vamos, né? Eu falei, porra, às vezes ele vai de circo, né? Vai, tipo... Abre, tem um elefante na barriga. Falei, aê! Eu faço palhaço, ia ser do caralho. Eu abro a porta de casa, ele tá de The Flash. Aí você tem que falar. Eu olhei pra ele e falei, aí The Flash, parou de correr, viado? Ave Maria, é isso mesmo, muito obrigado por ter ficado até o final do vídeo, é uma maravilha saber que tem uma galera que assiste o meu conteúdo a ponto de ficar até o final. Aí, na humildade, essa parede neon ficou como chaveada, meu parceiro, você é louco. Dá like, se inscreve no canal que a gente já passou de 5 milhões e isso é muita coisa. E pra todo mundo que ficou aqui até o final, na humildade, só agradece. Psiu.